Fala, galera, beleza pura? Olha só, o jogo rápido aqui, ó. Vamos trabalhar o exercício para pivô e para o flan, né? O flan é essencial, é muito importante, principalmente para execução de viradas, né? E o meu flan, eu começo ele com a mão esquerda. Meu primeiro contato aqui é com a minha mão esquerda e a direita vem acentuada, tá bom? O flan aqui, ó, uma mão tem que descer primeiro, tá vendo? Aqui, ó, essa posição que eu já tô fazendo aqui, uma mão desce primeiro. Aí fica assim, ó, ó. Tá? Não cometa esse erro, por exemplo, aqui, ó. Então tem bateras que cometem esse erro. Na hora de tocar, ele deixa o flan preso, né? Então vamos deixar ele bem soltinho. Uma mão vem primeiro, né? No meu caso aqui é a esquerda. Bate e já levanta para não segurar, não prender o flan. Vamos lá para o exercício, ó. E é isso aí, galera. Eu espero que gostem, tá? Pegue esse exercício aí para trabalhar legal o seu pivô e as suas notas do flan, tá bom? Deus abençoe e até o próximo vídeo. Valeu!